Vamos conversar um pouco sobre a dieta para colonoscopia, que é uma dúvida frequente dos nossos clientes aqui. Para que o exame seja eficiente, possa dar bons resultados, o intestino precisa estar bem limpinho. A limpeza do intestino se chama preparo do cólon e começa 2 dias antes do exame com uma modificação da dieta. Então, o que é preciso fazer com a dieta? 2 dias antes do exame, é preciso apenas evitar alimentos com casca e alimentos com sementes. Alimentos com casca do tipo arroz integral, pão integral, milho, feijão. Alimentos com semente do tipo tomate, berinjela, frutas de uma maneira geral, né? Mamão, melão, melancia. Apenas isso. A verdadeira modificação da dieta começa no dia anterior ao exame. Então, nesse dia, além dos alimentos com casca e alimentos com semente, é preciso evitar carnes, leites e derivados, esses cereais matinais industrializados, granola, linhaça, semente de linhaça ou a linhaça em pó, esqueça tudo isso. Verduras do tipo de jiló, berinjela, alface, tomate, couve, que deixa muito resíduo fecal, quiabo, isso tudo você esqueça. Esqueça também as bebidas alcoólicas e as bebidas escuras, de uma maneira geral. Café, chá escuro, vinho. E finalmente as frutas. As frutas também, de uma maneira geral, têm cascas e sementes. Então, maçã, que tem casca, pera, laranja, tangerina, mamão, melancia. Mas as frutas, de uma maneira geral, você esqueça. Então, o que é possível comer na véspera do exame? Então, nós recomendamos que o café da manhã seja tomado até as 9 horas da manhã. Você pode tomar um suco coado para não ir com resíduos, da sua preferência, uma limonada, uma laranjada, um suco qualquer que seja do seu gosto. E pães sem semente de gergelim, claro, né? Torradas e essas bolachas de água e sal. Claro, você vou comer um pedaço de torta que não faz mal, ou um pedaço de bolo. Claro que você não vai fazer isso. Esses alimentos deixam resíduos fecais. E só o remédio que você vai tomar mais tarde não dá conta de limpar o intestino. Então, bolos, tortas, essas coisas no café da manhã, você não pode comer. Na hora do almoço e do jantar, que deve ser ali pelas 18 horas no máximo, nós recomendamos que você faça uma sopa de legumes, com batatas, cenouras, você pode pôr ali uma abobrinha, um chuchu sem casca, bate bem no liquidificador, você pode acrescentar um caldo de galinha, um caldo de legumes, uma pimenta do reino branca, sal, à vontade, para o seu gosto, bate bem no liquidificador, passa numa peneirinha, não sobra quase nada, mas passa numa peneirinha, e você pode tomar essa sopinha no almoço e no jantar. Sobremesa, você pode comer uma gelatina incolor. E durante a tarde, não precisa passar a tarde toda de jejum. Você pode comer pão, bolacha de água e sal, torradas. E depois das 18 horas, aí sim, você não coma mais nada. Mas, após as 18 horas e até 3 horas antes do exame, você deve ingerir bastante líquidos claros, água de coco filtradinha para não ir com resíduo, água mineral, pode esses isotônicos que a gente encontra por aí em farmácia, supermercado, no tipo do Gatorade, em abundância. Não fique com sede, não deixe de tomar bastante líquido até 3 horas antes, né, da hora marcada para o exame. Lembre-se de uma coisa, ó. Apenas o remédio que você vai tomar à noite e que provoca uma limpeza do intestino não é suficiente para garantir um bom exame. É preciso fazer a modificação da dieta nos 2 dias que antecedem o exame. E lembre-se também que você é o maior interessado que o exame corra bem, seja bastante eficiente e possa te dar um bom resultado, um bom diagnóstico para a sua tranquilidade mesmo.
Então, faça uma dieta, uma modificação da dieta bem feito. Não é preciso passar fome. Você pode se alimentar como eu orientei aqui e venha com confiança, que vai correr tudo bem, eu tenho certeza.